Eu sou a Camila, sou diplomata, trabalho na Divisão de Operações de Promoção Comercial aqui no Itamaraty e hoje eu vim convidar mais mulheres a prestarem um concurso de admissão à carreira diplomática. E para isso eu vou contar um pouco da minha vida, da minha trajetória, para demonstrar que vários perfis, diferentes formações acadêmicas se encaixam, cabem aqui no Itamaraty. Eu sou formada em odontologia, me casei, fui para Dinamarca. Lá eu comecei uma outra vida, estudei administração de empresas, larguei meu emprego, segui o meu marido para um país chamado Lesoto, na África. Quando eu lá estava, decidi que eu queria me aproximar do Brasil e queria um trabalho que me trouxesse de volta para o meu país e possibilitasse que eu compreendesse a relação do Brasil com o mundo. E decidi prestar o concurso. Portanto, em termos acadêmicos, é uma formação um pouco incomum aqui no Itamaraty, odontologia e administração de empresas. Eu também fui professora do ensino fundamental e do ensino secundário, mas creio que essa formação um pouco diversa e eu ter estudado à distância, sem muito contato com os cursos e com os currículos que aqui eram estudados, traz uma riqueza. Tudo isso trouxe uma riqueza para o meu trabalho, uma experiência que tem valor e eu creio que a experiência de todos vocês, todas vocês, trará muito valor para cá. Então, venham ser minhas colegas.